de 5-0 pra cima do Juventus, e foi a primeira. Foram 4 jogos iniciais, não conseguia vencer, quando venceu, já venceu de goleada. Olha o Joinville chegando agora, levantamento, a casquinha, o desvio, vai pintar o primeiro, tá entrando! Ué, tá bonito mesmo, hein? Joinville recupera a bola, vai no meio com o Caio Melo. De volta aí ao time, fez o belo lançamento, vem arrancando ali pela esquerda. Pisado, tranquilo, na zona de classificação, inclusive. Olha o Joinville tentando pelo alto, vai bem. Caio Melo, perigoso, a batida, o chute cruzado. Que perigo. Esperto, defendeu a bola, mas o Joinville não pode dar essas brechas, não. E olha aí. Olha o Joinville agora, boa enfiada de bola do Caio Melo. Opa, tem falta. Ele deu, a bola tá viva. Ajeitou o Berdan, tá de frente, tentou meter entre as pernas. Ali na jogada do Vitor Rangel, que roubou e saiu no contra-ataque. Vai embora o Joinville, bola na esquerda. Chegou Augusto César, ajeitou, rolou no meio. Erivelton fez o lançamento mais à frente, a dividida, a arbitragem deixa seguir. Rodolfo perdeu no círculo central, recuperação boa do Caio Melo. Xavier. Ali. Pode ter mudança do Gilmar, do Matheus Costa. Autorizado o Caio Melo, mandou pra dentro, desvio, a bola vai passando. A Catel, erro de passe ali do Xavier. Roubada, Cauê tentou esticar a bola, talvez o tapa no meio seria o melhor, hein? Na área, Fernandinho ajeitou, rolou mais atrás. Será que vem batida de longe agora do Zé Matheus? Bateu travado, chega pra tirar bem a marcação do Jack. E agora é a vez do Jack atacar num possível contra-ataque. Termo do primeiro tempo. Ainda dá tempo, pode ser o último ataque do Joinville, certamente será. Na construção com Caio Melo, invete, só que se não acelerar vai acabar. Primeiro poste, melhor para o sistema defensivo afastar. O Brusque ainda tenta ficar com a bola. Mais uma vez o Joinville afasta o perigo. E olha só, abobiado, olha aí o jogo. Quer dizer, é um que escapa também dessa situação do rebaixamento. Então sabe que a vitória é fundamental. E tá perdendo de 1-0 jogando em casa, a torcida pegando no pé. Alisson, espaço para o cruzamento por baixo. O Alas se tira. Deu sobra, Caio Melo.